pensamento todo dia. O que é que o relógio disse pra tora, Zé? Ele disse 8 horas. E segue o vídeo, né? Mas sabe, Zé, no café da manhã hoje, nós tomando café junto com o meu netinho lá. Meu netinho tem uns 8, 9 anos. Perguntou, diz, nono, você levou uma gelatina pro quarto, pra cama essa noite? Diz, não, né? Tá louco pra sujar a cama. Diz, por quê? É que eu escutei a nona dizer, tira essa coisa mole, gelada daí. Mas já falando em café, tem uma vizinha nossa lá, daquele sistema muito simples, aquelas pessoas que falam as coisas sem maldade, né? Sim, bem antigo. Sim. Daí também tava na hora de tomar um cafezinho, a mulher falou, faz um café pra nós, minha filha, bem quente. Ela disse, não tem mais lenha, mamãe rachada. Ela disse, então você pega a pica. Mas sabe, a noite passada foi frio, né? Foi frio, que você é louco. Lá em casa, 2 horas da manhã, escutei um barulho. Olhei pra janela, não tá o nono debaixo do paredal. Duas brusas sem calça. Mas olha esse fundamento. Que isso? Dizem, nono, o que que tá fazendo aí, pelados? É só pra ver se dá certo, mas por quê? Ah, tua nona saiu ontem de noite sem cachecol e endureceu o pescoço. Falando na simplicidade da nossa região, o Arlindo casou esses tempinhos atrás. Uhum. Meu senhor do céu. Mas ele não tinha muita prática, já tava casado uns par de mês e não tinha sinal de fio, nada. Daí ele perguntou pra mãe dele. Não sabia como ele fazia com as coisas? Mãe, como é que a gente faz pra ter fio? Nós queríamos aumentar a família. A mãe, meio sem jeito, falou, olha, você tem que colocar o teu negócio lá no lugar que ela mija. E ele ficou cuidando, a hora que a mulher saiu do pinico, ele foi lá e colocou dentro. Não deu certo. Daí ele falou, não, mãe, não funcionou. Não, mas tem que punhar lá onde ela mija. E ele espiando a mulher, ela foi lá pra fora, se acrocou em cima de umas pedras. Quando levantou, ele foi lá, colocou no meio das pedras, saiu uma abelha e pam! Ele disse, desisto, acho que é melhor adotar. Esse vídeo teve o apoio de Segna. O seu GPS agrícola. Você conhece a vizinha ali, né? A vizinha do lado de casa? Qual? Qual? Ah, louco! Já que você falou em tomar café, outro dia tava duas... Não fechou. Falando na simplicidade ali da nossa região, outro dia me esqueci da piada. Tô pouco caduco. A gripe tá atacando o cérebro, meu senhor.